Olá, bom dia. Agronegócio brasileiro quebrou recordes de produção durante a pandemia e garantiu o abastecimento interno. Em Lisboa, a ministra da Agricultura defende a aprovação do acordo Mercosul-União Europeia. Artistas e produtores culturais têm até 16 de outubro para acessar recursos da Lei Aldir Blanc. E veja também, liberados novos saques e transferências do auxílio emergencial para nascidos em agosto. Hoje é terça-feira, 13 de outubro de 2020. O Brasil em Dia já está no ar. São 9 horas e 45 minutos. Nós estamos ao vivo também pelas redes sociais. A agropecuária brasileira não parou na pandemia. De janeiro a setembro, as exportações do agronegócio somaram quase 78 bilhões de dólares, um crescimento de 7,5% em relação ao mesmo período do ano passado. A ministra da Agricultura, Tereza Cristina, está em Portugal e, ao participar de um seminário, ela defendeu a aprovação do acordo Mercosul-União Europeia. Em missão oficial a Portugal, a ministra Tereza Cristina participou de um seminário sobre oportunidades de negócio no setor agroalimentar. Ela destacou que a agropecuária brasileira não parou durante a pandemia. Ao contrário, o setor quebrou recordes de produção, manteve os empregos e ainda garantiu o abastecimento interno e as exportações. A ministra Tereza Cristina aproveitou a oportunidade para defender a aprovação do acordo Mercosul-União Europeia. Sua entrada em vigor alimentará um ciclo virtuoso em ambos os blocos e promoverá, com certeza, ministra Maria do Céu, melhoria das condições econômicas, incremento da qualidade de vida dos cidadãos, com geração de emprego e renda e redução de custos de alimento e bioenergia. Desenvolvimento e adoção de tecnologias para melhoria da eficiência dos setores econômicos e fortalecimento da preservação ambiental e diminuição da emissão de gases de efeito estufa. O governo federal vai fortalecer a rede brasileira de bancos de alimentos, um serviço que recebe e doa produtos a instituições. Além de reduzir o desperdício, a ideia é que a comida chegue mais rápido a quem precisa. Ao ir às compras, o consumidor escolhe frutas, legumes e verduras fresquinhos e com boa aparência. Mas os que ficam na prateleira, mesmo que próprios para o consumo, muitas vezes acabam no lixo. Para reduzir perdas, facilitar a doação e fazer esses alimentos chegarem a quem precisa, o governo federal quer fortalecer a rede brasileira de bancos de alimentos. Nós estamos alçando a rede brasileira de bancos de alimentos a um outro patamar, muito mais fortalecido e alinhado a vários compromissos assumidos pelo Brasil, inclusive na esfera internacional. O fortalecimento da rede é um dos objetivos da estratégia intersetorial de redução de perdas e desperdícios de alimentos no Brasil. Por isso, a ideia é facilitar ainda mais as doações e reduzir o desperdício. Uma das melhores formas de minimizar esses desperdícios é fazer com que os seus colaboradores tenham consciência na prática do dia a dia, mudando a cultura do local e fazendo com que eles levem essa informação a um número maior de pessoas para que todos eles contribuam com a sustentabilidade do planeta. A Caixa Econômica libera hoje novos saques e transferências do auxílio emergencial. O repórter Tiago Pimenta está no Rio de Janeiro e de lá traz ao vivo as informações para a gente. Oi, Tiago, bom dia. Oi, Renata, bom dia. As novas parcelas do auxílio emergencial já estão disponíveis para os nascidos em agosto e que receberam benefício no último dia 23 de setembro. 4 milhões de beneficiários com esse perfil já podem sacar o dinheiro ou movimentar os recursos da poupança social digital. Ao todo, o governo creditou 2 bilhões e 600 milhões de reais nesse segundo ciclo de pagamentos do auxílio emergencial. O beneficiário pode consultar a situação pelo aplicativo Caixa Tem ou pelo site auxilio.caixa.gov.br. Voltamos com você, Renata. Perfeito, Tiago. Obrigada pelas suas informações.
A Polícia Rodoviária Federal encerrou ontem a Operação Nossa Senhora Aparecida nas rodovias. Os agentes fiscalizaram infrações como excesso de velocidade, uso do celular e consumo de álcool ao dirigir. Durante todo o feriado prolongado, os agentes da Polícia Rodoviária Federal reforçaram a fiscalização nas estradas federais para prevenir acidentes e a ocorrência de crimes. No posto de fiscalização da BR-020, no Distrito Federal, encontramos o Edinal, que foi passar o feriado na cidade de Formosa, Goiás, com a família. Para pegar a estrada, Edinal toma os cuidados necessários. Eu sempre, quando vou mesmo viajar, eu gosto de fazer a manutenção no carro, né? A vistoria, como é sempre feito, com pneus, freios. O Júlio também disse ter adotado medidas de segurança antes de pegar a estrada. Verifiquei roda, verifiquei tudo no carro. Não bebo nada disso também, importante, né? E segui a velocidade da pista. Mas, mesmo tomando precauções, os pneus do carro dele não passaram no teste da abordagem da PRF. A operação do feriado verifica as infrações mais comuns, como excesso de velocidade, ultrapassagens proibidas e o motorista que dirige alcoolizado, além do uso do celular ao volante, que pode tirar a atenção desse motorista e reduzir os reflexos, tanto quanto o álcool. Infelizmente, os motoristas ainda insistem em dirigir sob influência de álcool ou de outra substância psicoativa. Também cometem muitas infrações de ultrapassagens indevidas e também falta de atenção. Muitos celulares são usados. E é importante frisar que quando o condutor tira sua atenção do trânsito e começa a teclar no celular, é como se ele estivesse sob influência de álcool. O risco de acidente é semelhante. Os números dessa operação devem sair hoje. E a Força Nacional de Segurança Pública vai permanecer até 9 de janeiro na Paraíba. A prorrogação foi publicada no Diário Oficial da União de hoje. Nesses 90 dias, a Força Nacional vai dar apoio técnico operacional em aviação policial e atuar em conjunto com os órgãos estaduais de segurança pública. O governo federal destinou 3 bilhões de reais por meio da Lei Aldir Blanc para apoiar a cultura em todo o país neste período de pandemia. Mas para receber o dinheiro, estados e municípios precisam inscrever os planos de ação na plataforma Mais Brasil até o dia 16 de outubro. Cachoeira do Sul, no Rio Grande do Sul, recebeu quase 580 mil reais da Lei Aldir Blanc. De acordo com a diretora do Núcleo de Cultura do município, o dinheiro já está sendo repassado ao setor cultural. Esse recurso foi de extrema importância, pois nunca tinha recebido valores tão expressivos e diretos da União para aplicação nas ações culturais de nossa cidade, beneficiando não só os espaços, os trabalhadores e fazedores de cultura, mas também impulsionando a produção cultural do município. Esta produtora cultural atua em Cachoeira do Sul há 10 anos. Segundo ela, os recursos são importantes nesse período em que o setor está praticamente parado. Esse recurso realmente seja aplicado, que chegue realmente a quem precisa. O segmento artístico é um dos mais prejudicados durante a pandemia, com uma parada praticamente total dos nossos trabalhos. Então, meu intuito é que esses artistas aqui do município consigam, de fato, acessar esse recurso e se mantenham trabalhando, que isso também é fundamental para o segmento artístico. A Lei Aldir Blanc destina 3 bilhões de reais para auxiliar o setor cultural durante a pandemia. A verba é utilizada no pagamento de 3 parcelas de R$ 600 a trabalhadores da cultura que tiveram as atividades suspensas, no apoio à manutenção de espaços artísticos e no fomento da atividade cultural por meio de editais e chamadas públicas. Até agora, 3 mil dos 5.570 municípios brasileiros encaminharam seus planos de ação para a Secretaria de Cultura do Ministério do Turismo. E o prazo termina no dia 16 de outubro. A importância dos benefícios da lei representam mais de 2% do PIB nacional, movimentando setores como hotéis, eventos, além de reforçar o turismo. Essa lei é importante, pois auxilia todos os integrantes dessa cadeia econômica, gerando emprego e renda.
A Universidade Federal do Rio de Janeiro está desenvolvendo um ventilador mecânico de baixo custo que pode ajudar pessoas em tratamento da Covid-19 e também outras doenças. O projeto inovador recebeu verba da CAPES, do Ministério da Educação. O preço de um ventilador mecânico importado pode chegar a 50 mil reais. Para reduzir esse valor, pesquisadores da Universidade Federal do Rio de Janeiro desenvolvem um equipamento de baixo custo, que pode ser fabricado por menos de R$ 1.000 aqui no Brasil, com tecnologia nacional. A ideia sempre foi um ventilador que fosse construído rapidamente, com um custo mais acessível para que ele pudesse atender as primeiras necessidades de uma emergência. O pós-doutorando conta que os testes foram bem-sucedidos em pacientes internados em UTIs no Rio de Janeiro. A ideia agora é que o equipamento seja produzido em grande escala. É um projeto que está pronto para novas emergências que possam acontecer. Além de ser uma alternativa aos ventiladores que existem no mercado para o tratamento da Covid-19, o ventilador mecânico de baixo custo pode ser utilizado futuramente na telemedicina para monitorar o paciente à distância. O paciente não tem necessidade de ficar no hospital, fica em casa, mas a gente pode, colocando equipamentos de relativamente baixo custo, acompanhar a situação desse paciente e, se perceber algum agravamento, a gente poder atendê-lo precocemente. Né? O projeto conta com R$ 120 mil de financiamento do Programa de Combate a Epidemias da CAPES. Esse edital nos trouxe a oportunidade de a gente ter algum financiamento, principalmente de recursos humanos, para a gente continuar o desenvolvimento desse ventilador e obter um equipamento pleno, que não vai ser mais de exceção para a Covid, mas um ventilador para uso geral. Com este investimento, a CAPES incentiva pesquisas inovadoras na prevenção, diagnóstico e tratamento da Covid-19 e nos prepara com conhecimento científico e tecnológico para enfrentamento de outras doenças infecciosas, endemias e epidemias em geral. Cidades como Belo Horizonte e Niterói, no Rio de Janeiro, contam com uma forma inovadora de combater as doenças causadas pelo mosquito Aedes aegypti. O projeto da Fiocruz deve ser expandido para outras partes do país. Veja só, mosquitos Aedes aegypti foram soltos de propósito em 3 regiões de Belo Horizonte. Mas calma, desta vez os insetos vão trabalhar a favor da população. Isso porque eles estão infectados com a bactéria Wolbachia, que impossibilita que os vírus da dengue, zika, chikungunya e febre amarela se desenvolvam dentro do mosquito, o que ajuda a reduzir a incidência dessas doenças. A bactéria vive dentro da célula do inseto. O vírus precisa passar ali por dentro para se replicar. Ele utiliza recursos daquela célula para poder se replicar. A bactéria, estando ali, ela impede essa replicação do vírus e, com isso, ele não consegue transmitir o vírus. O projeto é uma parceria entre a Prefeitura de Belo Horizonte e a Fundação Oswaldo Cruz, com apoio do Ministério da Saúde. Os mosquitos foram produzidos na biofábrica da Prefeitura de Belo Horizonte, que tem capacidade de produzir até 2 milhões de ovos do Aedes aegypti por semana. Nós já fizemos e temos bons resultados em Niterói. Estamos em processo de implantação em Campo Grande. Há uma ideia, portanto, de cobrir diferentes regiões brasileiras e ampliando essa escala. Quando analisado em laboratório, o uso da bactéria Wolbachia tem 100% da eficácia comprovada. É uma maneira inovadora, é o Ministério da Saúde apoiando projetos de vanguarda para que possamos ter o controle da arbovirose no Brasil. O Brasil em Dia fica por aqui. Nos vemos amanhã. Uma ótima terça-feira para você. Até lá!